O mundo só tem 60 Oi, galera. segundos. O mundo só tem 60 segundos. Arromba essa janela. Aberta. Vamos embora. Já passou 10 segundos. Pega o carro. Dirige. Vai. Travou. Corre. Entra no bunker. Entra. Fecha a porta. Não tá acabando. Eu vou morrer. Morrer. Vai durar só 60 segundos. Notícias. 60 segundos, o meteoro vai cair no nosso planeta. Arromba aqui. Bora, salta. Gostei de grana. Não quer ser meu amigo? Vai tomar. Au! Ô, seu Jack, não tem como abrir as portas, não. Se é por acaso, é um jumento. Corre. Esconde. Esconde. E o mundo já acabou inteiro. Deixa eu botar melhor aqui. Nossa, se eu for Ah, muito seu doente. Jeg, bota o Você campo percebe de a visão diferença, ó? melhor, seu Jeg. Assim, ó. Eu fico lerdão. Eu realmente concordo, tu fica um lardão. Tudo fica muito rápido. Pior que assim fica rápido mesmo. Tem muita diferença. Impressionante como tu é um Jeg. Vem cá. Morreu. Ai, meu Deus do céu. Repite essa vida inteira. Ai, tô me batendo, gente. Para de me bater. Vamos ser mais amigável. Eita, que rápido é isso? Vai, meu filho, sobe isso rápido, a vida não é um morango, não. Tu tá achando o quê, hein? Controla? Oxe, como é que tu aprendeu a controlar isso, hein? Mano, tu vai ficar aí brincando de derrubar as coisas aí, quebrar tudo. E enquanto o tempo tá acabando. Deixa eu ver. Meu Deus! Quebrou até a árvore. Essa caixa mesmo que eu vou ficar. Pode me levar, mundo. Pau! Tela preta, tela preta, tela preta, tela preta. Bate esse cara, bate nesse
controla esse carro direito, viu? Olha, está quebrando tudo. Eita! Velocidade! Segura a dança do creu! O negócio vai cair aqui. Vou preparar o carro. Galera, o carro tá bem. O jogo tá bugado. É o loop. Meu filho, tu gosta de subir esse negócio aí? Que quando você estiver na vida real, você com certeza vai morrer. O meteoro vai atingir nosso planeta. Tu é um jegue, né? Aí tem mais chance de te acertar. E aí, gente. Tu vai morrer, ô engraçadinho. Vamos pela janela! Toma! Muito pouca vida, velho. Quase morri. Não morri não, velho. Me morri! Me mataram! Ai, eu tô subindo assim. Quem matou? Pega ele, frita ele, faz por ele com Volta ele. aqui, eu tô com a faca. Tu pode estar com a faca, mas às vezes ele foi participar de Matrix, vai saber, né? Mata esse cara logo, velho. Paga, viu? Chance o nome da minha. Quebra, quebra, quebra. Quebra, quebra. Muito tiro. Tem nada aqui. Peraí. Ela tá com faca. Eu consegui pegar a faca. Pegar antes dela. Cuidado, ela tá aí, acredita, eu vou te contar, cuidado, corre. Isso, bom esse carro, pega esse carro, vai. Pega esse carro, oxi, tá em cima. Pilota com a Mas faca. tu dirige mal, viu, tu bateu em tudo. Onde é que eu tô? Mano, tu deve estar em um seguro, banco né? secreto, não é possível, velho. Eu acho que tu vai ganhar, não é possível que tu não ganhe. Como é que eu morri? Não, eu tava seguro. Eu só vou parar quando o vídeo bater 10 minutos. É isso. Tchau. Mano, tu quebrou com tudo, velho. Tô arrombando a porta. Tá. Meu filho, é mais fácil abrir a porta do que arrombar. Ainda bem que você vai fazer com essa faca, viu? Mano, você tá gastando seu tempo. Se esconde logo, você esqueceu que vai cair um meteoro daqui a 1 minuto. Pronto, você tá protegido, velho. Agora nada pode te impedir, porque você tá muito, mas muito Tem gente aqui, protegido, velho. Olha aí, você tá debaixo do esgoto. É um lugar bem fedido. Água! Não precisa gritar. Tá, pelo visto eu descobri um bug, que é de bug. Bunker. Tem só eu? É só. Eu tô com pouca vida. A porta aberta, otário. Quebrar a janela.
Oxe, tá tampada? Cuidado, ele vai te matar. Ô, véi, Eu não para. avisei. Perdendo tempo, esse cara me deve. Vai atrás dele. Caça ele. Tá, tem ninguém pra me atrapalhar. Ô, louco, tu tava na academia, é? Tu arrancou o negócio. Eu não sei o que serve isso. Morremos.